E estamos de volta com mais Warhammer 40k Battle Sector. Vamos lá, as Terras Fantasma. Fantasma ou Terras Fantasmas? É Terra Fantasma ou Terra Fantasmas? Acho que as Terras Fantasma tá certo. Vamos lá. The Ghostlands. Balfour has grown up and over these ruins for more than 12,000 years. The specters of civilizations past watch us. From before the blood. Before the nuclear rain. I do not know if the tyrannies that infest these ruins can truly contact the hive mind, and whether they can guide Leviathan back. Even now, that is only conjecture and theory. But what I do know is that the honor of our chapter is wholly dependent on a librarian we are losing to the Black Rage. It pains me to watch him deteriorate. We all stood on that precipice just days ago. To be beaten, restored, yet still fall short of grace. I have to trust that Brother Quindar can maintain the serenity to stay with us to the end. It will cost many of us our lives to subdue him way to fall now. And I already stand on the shoulders of too many dead brothers. As for the Sister Superior, she has seen too much of the darkness that we contend with. A scrutiny is unsettling. I will consider how best to deal with our esteemed ally once the threat of this synaptic leader has been eliminated. Caramba! Será que o Brother Quindar vai perder o controle? E será que as irmãs vão ficar do nosso lado? Vambora. Even the dust of a city long dead is not safe from their unending hunger. The only purpose of this filth is consumption. All to fuel the greater entity for its own sake. Their hollow existence will be short-lived before the Emperor's might. Vamos lá. Sanguinius watches over us. O que temos aqui? Termagantes. Mais termagantes. We are his shield, indomitable. By his will. Vamos lá. Vai tomar granada na fuça. Ah, não deu. Vamos atirar. Target engaged. Ative os três comandos de proteção do portão. Ah, tem um aqui, beleza. Fire support. In mind, body and spirit. Plasma fire support ready. Moving into position. I am the Imperium's shield. I will not fail. Vamos vir pra cá. Anti-grav ready. My powers await your command. Ah, eu equipei um martelão no Carleon, né? Talvez esse martelão ajude a matar inimigos mais fortes, tipo elites. Armadura, evasão. Vamos ficar com essa habilidade aqui. Clarity through bloodshed. Caralho, Librarian. Esse buff do Librarian, ele é muito útil. Não provoca ações de pistola nem outras skills dos inimigos. Permite que a gente vá para as costas. Ainda ganha mais um de movimento. Let's go. The blood waits. Vamos lá. They cannot stop me. Aqui só tem bicho escroto, né? Olha isso. There is little left in this universe that I have not witnessed. Vamos pular ali e matar. 95%. Light the fires of angel wings. Carai, matou um só? Que porra é essa?
Eu esqueci que o tiro desses caras, ele tá mais potente, mas só mata um agora, né? Caraca, não mataram ninguém! Olha isso, cara! I am ready to help. Como é que pode? Os outros, eu pensei que os caras fossem matar alguém e não morreu ninguém aqui. 72%, acho que aqui morre. Beleza, exterminamos aqui. Ali só tem dois, tá tudo bem. Provavelmente tem um botão pra cá também, né? Eita, tem inimigo aqui. São três botões. É, tem um pra cá. Hellblasters awaiting target. Vamos ficar ligado. Mandar um healer pra cá. Of course. Vem pra cá. With haste. Vem você pra cá. Eu vou dar uns tirinhos aqui. Beleza, morreu bastante. Leave no room for doubt, brothers. Bufa todo mundo com ímpeto, vai durar dois turnos. Multimelta. Multimelta não é muito bom não, mas vamos lá. Multimelta só dá dano em um inimigo só. Trem de movimento. Vamos lá. Elimina uns aqui. E fica de olho aqui pra atacar. Caso precise, né? Vou dar armadura pro cara aqui. Ah, não dá. Vou dar armadura pro Librarian. Ok. Será que eu deveria vir pra cá pra frente? Ou pra cá pro lado? Vamos pra cá pro meio. É pouco dano, mas é só um haraz, né? Beleza, ali exterminou do meio. Não tem problema não, acho que tá todo mundo safe já. 65, 90. Rapaz, vou mirar lá embaixo. Mesmo dando pouco dano, vale a pena. Tomara que eu não dê tiro de lança-chamas no meu amigo que tá na minha frente aqui, né? Porque o inimigo pode trigar o Overwatch do personagem ali. Ó, porrada. Ah, bateu em um só. Quase morreu ainda. Esse Prime vai morrer, hein? I must resist. Toma! Ô, louco! Entrou na área de controle e tomou. Caramba, ele bateu nos dois? Tomou o revide.
Maluco! Caraca, fudeu! Do nada saiu um bicho da terra. Tá, vamos lá. The Emperor's light burns bright. Of Catherine and Celestine, of Ceste and Praxedes. Vamos lá. Vamos terminar aqui. Aí a gente ganha um buff, atira. Vem pra cá. Atira aqui no grandão. Caralho, não morreu. Quase, hein. Ready for recon. Rifle pesado? Maluco! Vamos atirar, vai. Espadada. Morreu. Pronto. Caraca! A espadada dela deu um dano ferrado aqui, cara. We are the sisters of battle. I defy their existence. Need a scout? What is your plan? Será que eu consigo dar um dano em área aqui e matar? Behold your damnation. Ah, não matou esses daqui. Mas seria um baita de um dano. Moving. Clarity through bloodshed. Boa. My vigilance is eternal. Eu vou apanhar um pouquinho. Deixa eu me buffar. Sanguinius protect you. Se a gente não se buffar, a gente apanha. Esse bicho é ignorante. Tome. Ah, a animação muda do martelo. Pensei que fosse ser a mesma bosta. Gostei da animação mudar. Ah, agora é o seguinte, né? Overwatch aqui. Tapa aqui o caminho. My vigilance is eternal. Land speeder crew awaiting orders. Vamos vir aqui pra frente. Que aí vão ser três dos das proteções ativas. Vamos pra cá, vamos pra cá. Acho que pra cá pra baixo não tem necessidade de enviar o tanque, né? Eu tô meio que cercado, não tenho muita escolha. Vou bater aqui. Morreu. The blood is strong. Do not falter. Ufa. Ufa, todo mundo em área. My duty is service. Fica aqui pra aguentar umas porradas. 75%. Vamos vir aqui. Cara, eu vou matar esse bicho com um tiro só. Vamos ver. Plasma coils fully overcharged. Vamos lá, Prime. Ah, eu sabia. Um tiro só matou. Agora eu vou usar o lança-chamas aqui no... No bichinho aqui. Tchau, Termagante. Temos que usar nossas armas com sabedoria. Arma é civilização, galera. Lining up anti-swarm firing solution. In mind, body and spirit.
Ranged plasma on your request. Try and stop me. They shall never walk in the Emperor's light. Forward vector covered. Acho que eu vou ficar aqui protegendo, eu não vou embora não. Vamos ficar aqui. Sanguinary guard at your disposal. Understood. We are indomitable. Where to next? Tech Marine standing by. Cara, eu vou virar pra cá com o tanque, senão eu dou lança-chamas nos meus amigos aqui e mato todo mundo. Vamos lá. Acho que eu vou substituir o machado dos caras aqui pela espada novamente, porque eles dão mais ataques. Não que o machado seja ruim nem nada, mas eu prefiro ter ponto pra usar outras unidades. Talvez mais unidades voadoras, quem sabe. Vamos lá, bufa. Bate aqui. Vem aqui. Porrada. Caralho, morreu quase todo mundo. Pena que não dá tanto dano essa habilidade. The Sanguinary Priesthood serves the will of the chapter. My chainsaw thirsts for that blood. Toma. Toma! Acho que acabou, né, meu amigo? The skies are our domain. Acho que eu vou vir cá pra frente. I am the vanguard of the Putz, o cara apanhou ali. Não pensei que fosse trigar, não. Droga. Trigou de idiota essa porrada ali. Porra, sobrou um carinha ainda, mano. Sacanagem. Mata aqui. Meu, o Librarian é um louco. O cara mata tudo. My duty is service. Vamos lá, arrancar a vida. Eita, metade da vida do cara. Got it. There is little left in this universe that I have not. Não tem mais nada aqui pra gente pegar, né? Vamos só explorar aqui pra perto. Olha, guerreiros. Warriors. Pra cá.
Adeptas, sororitas... Pula aqui no meio. Parece que os bichos que iam me matar vieram pra cá pra cima. Vamos ir pra esse lado aqui, pra tretar com esses guerreiros aqui. In every shadow I find him. With grace. Of his divine will. Ganhei um pontinho. In Catherine's footsteps. In Catherine's footsteps. Fire support. Eu devia estar com um healer aqui, mas caguei. Tô nem aí para outro healer, não. With speed. Acho que eu vou só passar o turno, mano. Vamos lá. They will fear to próximo turno close. A gente ativa as paradas. Caralho, virou no meu veículo aqui. Let them hide in the shadows. Boa, já chega tomando. Já cai um fedendo aqui. Ah, caiu dois. We're taking fire. Taking fire. Aqui é nosso, dominado aqui. Ei, chegou mais um grandão. Sempre que tá perto do objetivo, vem um. What needs fixing? Cura aqui. Just and righteous. Bufa dano físico pra todo mundo. Bate aqui. Bate aqui. Carai, morreu. Vamos vir aqui. Ativa um objetivo. Assim. Segundo interruptor de proteção do portão ativo. Desativa em 3 turnos. Ah, entendi. Então tem que manter eles ativos pelo máximo de tempo possível, é? Tem que ativar quase todos ao mesmo tempo. Vamos matar mais esse grandão aqui com aquele tirão fortão. Tomara que não morra nenhum carinha, né? Deixa eu curar os caras, porque tem chance do maluco explodir com a arma matar ele. Agora ele topou a vida, tá quase... Olha lá. Cara! Se eu não tivesse usado isso, ele ia morrer, tenho certeza. A arma ia explodir na mão do maluco, ele ia morrer. Beleza, mata aqui. Air support. Immediately.
pra cá pra frente, bufa, dá um tiro. Olha, adeptas, vocês não são tão ruins. Mas também não são tão boas. Não sei se eu vou trazer muitas adeptas mais pra frente, não. Não que eu esteja achando as ruins, mas... eu sinto que eu tô perdendo algo por trazer... por trazer as adeptas. Poderia trazer outra coisa no lugar. Ativa. Pronto. Então isso aqui vai ficar ativo por 3 turnos. Ok. Vamos lá. Caramba, tá cheio de inimigo, cara. Agora que eu vi, mano. Firing on the enemy. Meu amigo. My fury quickens. Vamos ficar aqui. Eles vão vir pra cima da gente e a gente se defende, né? Pronto, me bufei aqui. Não tem mais o que fazer, não. Agora é só passar o turno e ativar o último interruptor. Vamos lá. O jogo provavelmente vai mandar a gente matar todo mundo. É o que o jogo sempre faz. Tomei. Ah, morreu também. Eu vou apanhar desses dois primes na frente. Só não vou ser destruído, é claro. Na real, não. Eles taparam o caminho. Aquele prime de trás não vai atacar a gente, não. Toma. Morreu. Ah, não. Ficou com a vida na merda. Quase morreu. Nossa, bati. Ah, ele vai me flanquear. Filho da mãe. Caramba, mano. É muita porradaria. Vou meter tiro aqui. O jogo tapou a visão. Ah, agora eu tô vendo.
Beleza, arrancamos bastante HP dos inimigos aqui. Their death is our only option. On my way. Não, eu esqueci, mano, que eu tava com laser. Laser. Beleza. Cura. Tech Marine standing by. Pronto, acabou. Rapaz, não tem muito o que fazer aqui não. The blood of Sanguinius flows. Vamos lá, doutor. Vamos lá, Librarian. Vem pra cá. O doutor consegue dar uns tiros, umas porradas aqui. Caramba, causei um dano fodido em geral. Cara, esse Librarian é impossível, mano. Ele é um dos maiores DPS do jogo. Nunca mais vou trocar. Vou trazer ele pra sempre. Tá, dois turnos. Cadê o próximo negócio que é pra ativar? É aqui, né? There is little left in this universe that I have not witnessed. Se eu voar aqui, eu vou apanhar. Deixa eu ver um negócio aqui. Need a scout? Got it. By his will. Puxa, não, não vou acertar direito aqui não. Aqui vai. Take them down. Vamos lá. Caralho, matou aquele ali. Tô faltando um. The blood waits. Plasma fire support ready. Anti-grav ready. Beleza, vamos lá. Então vou tomar um tapinha aqui. Tomei um só do bichinho. Ninguém morreu. Ativamos. Mate 5 tiranides restantes. Ok, pra cá tem. Finaliza. Ah, faltou um, cara. Tá de sacanagem, mano. Porra, faltou um. O pior é que um só é suficiente pra bater na gente, né? Aí não é muito bom deixar vivo. Cara, se você morrer, eu vou ficar tão feliz. Ah, morreu. Beleza. Ah, pra trás. Moving into position. The Emperor's light burns. Vamos lá. Eu acho que eu mato esse cara com só com esses aqui, na porrada. Caramba, faltou pouquinho. Engaged. Não acredito nisso. Eu não acredito. Não acredito que eu faltando.
Vou matar os de trás aqui. Beleza, já elimina esses aqui. Eu não acredito, cara, ficou faltando matar aqui. Não acredito. Só falta três inimigos agora. Um, dois, cadê o terceiro? Ah, o fraquinho aqui. The Sanguinary Priesthood serves the will of the chapter. Morreu. Boa. Vai acabar. Vamos lá. I am the vanguard of the face. Tiro nas costas. Ah, morreu. Under attack. I am coming, my lord. My sword is yours. Quem está sendo atacado? None shall stand in my way. Death to the traitor. Quindar, not yet. Cursed blood, not yet. Ele tá loucão. Beleza, novas unidades disponíveis. É um Dreadnought novo, né? Dreadnought Librarian. É o Quindar. É a unidade do Quindar, mas eu não quero, não. Eu vou dar upgrade apenas. Vamos vir aqui. Eu tava dando upgrade nela, né? Ah, o Quindar parece que tá desativado agora. Ele não vai estar disponível na próxima missão. É, provavelmente não vai estar. Bom, vamos ver o que a gente pode fazer aqui. Isso aqui é habilidades do irmão, né? É tudo habilidade dele. Infantaria primárias, mas eu não quero isso, não. Vou buffar o Carleon mais uma vez, deixa eu ver. Inceptor. Inceptor. Cara, os Inceptors são tão bons, melhor do que os adeptas, né? Vamos continuar bufando a irmã aqui. Não tem Serafim. Agora que eu tô ligado, agora que eu tô vendo. Vamos pegar outros pontos, então. Vamos pegar isso aqui. Mais vida. Pronto, essa skill bufa as máquinas, né? O Kroginax tá no máximo, aparentemente. Vamos bufar o nosso irmão aqui, que é médico. The blood of Sanguinius flows in...